Who's that sound? Who's that sound? Não, a direção. E o carro ficou incontrolável. Mas acima de tudo foi uma fatalidade. Porque a batida do carro é no ângulo exato para que um braço de suspensão atingisse o capacete. Ayrton ran out of luck. He did not have a broken bone in his body. He did not have any bruising.